perceber como é que está a decorrer o que diz respeito à circulação ferroviária, com a Maria Marujo, em direto a partir da estação de Santa Apolónia, em Lisboa. Maria, boa tarde. Há ainda ligações que estão suspensas devido ao estado das linhas na zona centro. Como é que está agora a situação? Muito boa tarde. Há algumas linhas suspensas e assim deverão continuar nos próximos dias, pelo menos até que seja reposta a normalidade no que diz respeito à eletricidade. Isto porque grande parte dos constrangimentos que nesta altura se verificam já não têm a ver com destroços, com árvores, com estruturas que caíram nas linhas, mas sim com a reposição da energia elétrica, que, como sabemos, na zona centro ainda poderá demorar alguns dias. Mas a principal ligação, a ligação do Alfa Pendular que liga Lisboa ao Porto, está suprimida. A ACP, de resto, cancelou até a venda de bilhetes para essa ligação e podemos ver naquele ecrã, são justamente essas as ligações que estão nesta altura suprimidas, uma ligação a Braga, Porto, Campanhã e também uma ligação das Caldas da Rainha, essa que sabemos que foi também uma zona particularmente afetada pela depressão Christine, pelos efeitos que esta depressão causou à passagem por essa região e, portanto, há várias zonas que estão ainda a ser intervencionadas. A Infraestruturas de Portugal diz-nos que tem centenas de trabalhadores a trabalhar justamente nestas linhas para tentar repor a normalidade, mas há algumas ligações que estão ainda suspensas, com algumas que se fazem graças a transbordo rodoviário, mas para dar aqui na última atualização, por exemplo, na linha do Douro, o troço entre a Régua e o Pocinho está suprimido, na linha do Norte entre Fátima e Alfarelos, na linha do Oeste entre Mafra e Amieira e entre o Louriçal e a Figueira da Foz, também na linha da Beira Baixa entre Ródão e Castelo Novo. São estes os troços que ainda estão com trabalhos a decorrer. Alguns, talvez amanhã já seja possível repor a normalidade. Há outros em que a situação deverá ser muito mais complicada, porque houve zonas, sobretudo a zona de Leiria e Coimbra, onde o mau tempo, o temporal, o vento e a chuva fortes causaram muitos estragos. Porque ontem o Conselho de Ministros aprovou 400 milhões de euros para as infraestruturas de Portugal, para reconstruir todas as estradas nacionais, a ferrovia que é necessário, nomeadamente na linha do Oeste. Como sabem, a linha do Oeste vai estar, no mínimo, 9 meses parada para toda a sua reconstrução. É relevante também deixar aqui essa